Vocês todos aí devem ter algum conhecido, algum parente, algum amigo que fala que Cuba é um país maravilhoso para se viver, que a vida é muito boa e que o cubano é feliz lá e tem de tudo. Eu vou mostrar um vídeo para vocês e aí vocês tiram as suas próprias conclusões. O vídeo é de balseiros que se jogaram em alto mar agora, no meio do furacão, tentando chegar em Miami. O vídeo que eu vou mostrar é de balseiros que conseguiram chegar, mas tiveram outros que fizeram o mesmo trajeto agora, nesses dias, no meio do furacão, e não tiveram a mesma sorte, perderam as suas vidas. E assim, você vê o desespero dessas pessoas, fazem qualquer coisa para sair. Será que os esquerdistas não conseguem sentar, colocar a mão na consciência e falar: não, tem alguma coisa de muito errada, porque se Cuba é aquele paraíso todo, por que as pessoas arriscam as suas vidas em barquinhos, se jogando em alto mar para chegar em Miami? E ainda com um furacão rolando agora. Pessoas que preferem perder a sua vida nesse trajeto do que perder a sua vida numa ditadura. Passar a vida inteira numa ditadura onde você não tem liberdade, não tem comida, não tem direitos básicos, não tem os seus direitos fundamentais garantidos e você vê a tua vida tristemente passando. Pessoas preferem arriscar a vida e tentar chegar, muitos chegam, outros não, do que ficar naquilo lá. Vocês já pararam para pensar o desespero, o nível, assim, de o limite que essa, no limite a pessoa chegou no limite para fazer uma coisa dessa, para arriscar a vida dessa forma? Para mim não dá para entender, não entra na minha cabeça como pessoas vendo essa situação e esse vídeo que eu vou mostrar aqui agora ainda conseguem falar que Cuba é um bom lugar para se viver. Que Cuba tem de tudo, que não falta nada para o cubano, que Cuba não tem moradia, que Cuba não tem comida, que Cuba não tem que fazer fila. Cara, se fosse tudo isso mesmo, vocês acham que eu e minha família a gente ia vir para cá? Para ser imigrante em um país estrangeiro? Vocês acham que meus pais iam se separar, minha família ia se separar durante tantos anos para conseguir reunir aqui depois? Se Cuba é tão bom, por que não ficamos lá? Vocês já pararam para pensar que se Cuba fosse tão bom como falam, esses balseiros não arriscariam as suas vidas para chegar em Miami? Vocês já viram algum americano pegando um barquinho, se jogando em alto mar para chegar em Cuba? Para morar em Cuba? Eu nunca vi isso. Eu só vejo pessoas de países socialistas fugindo para países capitalistas. Eu não vejo nenhum capitalista fugindo para um país socialista. Essas pessoas vivem na hipocrisia, porque a verdade está aqui na frente delas, mas elas preferem ignorar. Essas pessoas preferem ignorar a realidade para não admitir que estão erradas. Não é muito louco isso? Não é mais fácil admitir, meu Deus, olha a loucura que eu tava defendendo, em mudar de ideia. Insista no erro. Olha o vídeo dos balseiros. Olha isso, no meio do furacão, That gente. Is unreal. Welcome to America, boys. Yeah. Olha o vento. Yeah, coming from Cuba. Yeah.
Olha o vento. Olha como é que tava o mar. Mas graças a Deus eles conseguiram chegar no seu destino, que é Miami. Mas outros, tem a notícia aí. Outros que estavam no mesmo trajeto não conseguiram. Cara, é muito foda. É muito foda. Ver pessoas defendendo esse regime ainda... Ah! Nossa, enfim. Falei aí o que precisava falar e mostrei o vídeo. Agora é com vocês. Me faltam palavras pra falar sobre isso. Me dá muita revolta, sabe? E aí é fácil depois vir e falar: ai, você é muito agressiva, você é muito sem paciência. Porra. Olha a realidade aí, cara. E ver ainda a gente defendendo isso mesmo, vendo a realidade, é muito revoltante.